Batalha Sobrenatural. Pessoal, beleza? Não é mais uma madrugada, mas é mais uma vez aqui com Memória Sobrenatural, tá? E dessa vez, depois de muito tempo, pessoal, faz um tempão que eu não converso com ele, o cara gente boa, bacana, certo? A última vez que eu vi, eu tava passando na estrada, eu vi ele ainda de bicicleta ali, falei assim, Lúcio, Feliz Natal! Eu acho que ele não escutou. Tá aqui ao meu lado, o Lúcio. É antes de Natal, né? Você é louco, faz tempo, né, Lúcio? Faz tempo. E é isso aí, pessoal, tá? É. Resolvi estar vindo aqui durante o dia e esperar até o período da noite, certo? É. Até porque eu peguei o telefone, né? Muitas pessoas perguntam do Lúcio, como é que o Lúcio tá, as coisas que ele passa, né? E eu não tinha o quê dizer pra vocês, porque infelizmente eu não tava tendo um contato com o Lúcio. Ele tem o trabalho dele também, tá chovendo muito aqui, é difícil dele tá aí trabalhando, ele tá falando aqui pra mim, certo? Então é o seguinte, eu sempre falei pra ele, Lúcio, qualquer coisa que acontecer aqui na sua casa, você me liga. Então, é? Só que o que acontece? O Lúcio é uma pessoa que é difícil até pra contar as coisas que acontecem na casa dele. E olha que pessoa bacana. É uma pessoa bacana. É porque a gente é sozinho, né? A gente esquece das coisas, né? Então, ontem aconteceu que eu não dormi, fiquei pensando, sonhando coisa ruim. Aí depois o Ulisses já ligou pra mim, eu falei, então vem aqui pra nós ver se que tá acontecendo, né? Mas é verdade, é tudo verdade, não tem nada de mentira, é verdade mesmo. Esse dia eu passei de dois médicos aí, não é coisa de médico não. Não é coisa de médico. Olha só, pessoal, eu cheguei aqui, tá? Pelo telefone, foi conversado, ele abriu a porteira, certo? E eu vim até aqui ao local. E aí, Lúcio, beleza? Até cumprimentei ele aqui, conversando aqui. Ele tem um cachorrinho aqui, que é o Pequeno, vou estar mostrando pra vocês. E aí, Pequeno? Olha aqui, rapazinho. Você é louco? E é o seguinte, é o companheiro dele aqui no local, não é isso, Lúcio? Só eu e ele, Deus. É eu e ele. É isso. Então o que acontece, pessoal? Cheguei aqui no local, e aí, Lúcio, tudo bem? Tal, quanto tempo? Batemos um papo aí, certo? Foi coisa rápida. Eu falei, deixa eu já pegar a câmera, que a gente não perde muitas coisas. Só que ele já contou logo de cara, pessoal, que ele tá sentindo dores na cabeça, é isso, Lúcio? Na orelha, assim, na nuca. E já passei no médico duas vezes e não melhora, não. Aí depois ontem eu não dormi, não. Só sonhando coisa ruim, né? Uma coisa boa, né? O que foi falado pra você que poderia ser o ventilador? Diz que era o vento do ventilador que eu deixo ligado, mas não é não. Porque eu desliguei faz 3 dias, mesma coisa. Aí, tá ó. Melhorando, graças a Deus. Né? Aí, ó, pra vocês verem, tá? O que acontece? O Lúcio ainda sofre com algumas coisas aqui, certo, pessoal? Cara, meu braço já tá doendo, deixa eu dar uma segurada aqui. O Lúcio ainda sofre com coisas aqui, certo? Eu vou estar esperando anoitecer. Pra mim, na verdade, eu vou estar filmando aqui agora. Posso filmar, Lúcio? Pode. Posso gravar? Pode. Aí a gente espera a noite aqui, tá? Vou esperar um pouco mais a noite. Vou ficar batendo um papo com ele aqui um tempo, certo, pessoal? Só que antes a gente vai dar uma volta aqui. Tem outra coisa
impressionante, tá? Aqui do local. Correto, Lúcio? Correto. O que acontece? Tem uma casa ao lado aqui, certo? Essa casa, ele diz que é assombrada. Na verdade, quem falou que foi teu irmão? É o Paulão. Ele já dormiu lá e disse que vi. Ele tava dentro da casa e via do lado de fora. Ele saía do lado de fora e não via nada. Depois voltava pra dentro, aí disse que via. Agora ele não falou o que via, né? Alguma sombra, né? Certo. Olha isso. Viu vultos, algo do tipo, certo? O irmão dele, muitas pessoas perguntam como é que tá o Paulo lá. O Paulo, a última vez que eu fiquei sabendo, ele ia estar se mudando lá do local, mas parece que permanece, correto, Lúcio? Permanece. Ele permanece ainda no local, espero estar gravando lá, não sei quando, ok? Mas é isso aí, pessoal. Sem mais, eu vou estar dando uma volta com o Lúcio aqui. E eu vou ver se eu consigo mostrar mais ou menos aqui de longe, aqui, sei lá como a gente faz, aqui por baixo dá, né, Lúcio? Dá. Eu acho que por aqui dá, pessoal. Deixa eu ver, ó. Vocês conseguem ver lá, certo? Aquilo lá faz parte, é um pouco mais pro lado aqui, ok? Eu vou ver se eu consigo autorização pra tentar gravar ali no local. O rapaz mudou de lá e depois eu vou conversar com ele. Talvez ele deixa, né? Que for só por fora, né? À noite, né? Aí, ó. Né? Então é isso aí, ô Lúcio. Vamos dar uma voltinha aqui. Vamos. Tá? Vou ver como é que tá aqui as coisas. Vamos. Você pode ir na frente aqui, Lúcio? Vamos. Que assim a câmera não fica só. Ah, aqui tá a casa do Lúcio, as luzes acesas. Né, Lúcio? É. O Lúcio anda tendo forte dor de cabeça e pesadelo, Lúcio. É dor na nuca e outro dia. Ah, na nuca. Quase não dormi. Essa noite como é que foi, Lúcio? Bom, essa noite foi bem, mas foi a noite passada ou retrasada. Cara, vou mostrar aqui pra vocês. E as manifestações ainda continuam, Lúcio? Continua. Continua, o cachorrinho fica brabo aqui, eu venho aqui, eu não vejo nada. Porque não é coisa, é coisa de espírito, né, como diz o outro, né? Tem a gatinha lá também, né? O que aconteceu com aquele balanço que tinha aqui, Lúcio? Ah, esse balanço aí eu tirei e põe pra cá, né? Você ficou com medo das coisas que estavam acontecendo aqui? É, aí eu fui lá pra lá, ali, ó. Ah, você colocou ele pra lá. Poxa, a gente passou e eu nem reparei, tá vendo? Eu põe ele pra lá porque aqui o galho quebrou, né? O galho quebrou? Quebrou que ele tava, agora eu não sei. Ó, você pode ver, até o galho morreu, né? Cara! Ó, você vê, o balango era nesse galho. Você pode ver que o galho secou, ó. Aí depois eu tive que tirar o balango e põe pra lá. Você pode ver que tá... Tem até o arame aqui, ó. Agora não sei, né? É porque só o galho do balango vai morrer, né? Aí depois cara, eu tirar daqui e põe pra lá, ó. Você pode ver. Olha aí, pessoal. Pra vocês verem, faz um tempo que eu não venho aqui. É porque daquela vez manifestou aqui no balango. E o balango tava nesse galho, ó. É, realmente, como é que pode acontecer de... Só dele apodrecer, tá... o galho apodreceu, pessoal. Cara, impressionante. O balango, né? O galho do balango só, você pode ver, né? Aí depois eu tive que tirar daqui e põe pra lá. Né? Cara, é impressionante, pessoal. Começou a chover um pouco aqui, tá? A Dark Side está com os vídeos abertos lá. Mas eu vou fazer o seguinte. Lúcio, a gente pode entrar rapidinho na tua casa lá, rápido, pode, tá? Pode. E também não posso demorar muito lá, certo? Vou mostrar mais um pouco aqui. Olha isso, pessoal. Vou mostrar pra vocês aqui, tá? Ele quis dizer que o balanço tava pendurado aqui, não é isso, Lúcio? É, nesse galho. Aqui nesse arame, certo? Olha o galho, ó. Olha isso. Aí o galho morreu, o que tava com o balanço, né? Manifestava, né? Vamos lá, Lúcio? Vamos. Começando a chover aqui um pouco, tá, pessoal? Fora tá chovendo, tem que dar pra dentro. É, a Dark Side tá aberto lá. Eu vou pedir permissão se ele dá, nem que for só por fora, depois nós grava lá. Né? É mesmo, a casa ali. Tá. Poxa, vamos mostrar pro lado de cá, ó. Acho que dá pra mostrar por aqui, né, Lúcio? Se você quiser ir até ali na frente, ó. Lá na frente? É, né? A gente vai fazer o seguinte, vamos fazer o seguinte, peraí, deixa eu virar aqui. Vamos fazer o seguinte, pessoal. Tá chovendo um pouco aqui, eu vou fazer um corte aqui agora. Vou fechar a Dark Side e a gente vai até a frente lá pra mostrar um pouco a casa, ok? É isso aí. Segui o caminho aqui, tá, pessoal? O Lúcio tá aqui ao meu lado, certo? Deixa eu ver se não tá com zoom essa câmera. Às vezes tá com zoom aqui e acaba... O pequeno já tá na frente, corajoso, hein, pequeno? Você é louco! Cara, olha isso, ó. Deixa eu colocar um zoom aqui desse lugar aqui, Lúcio. A gente já continua aqui, tá? Só pra vocês verem, ó. A
casa do Lúcio tá lá, ó. Certo? Deixa essa câmera focar. Ok? Pra vocês verem, tá ali. Eu tava filmando lá, foi onde eu fiz o corte lá. Peguei andando aqui, certo? Vou dar um zoom aqui, até ali embaixo. Só um minuto aqui, viu, Luz? E aqui tá a casa também, tá? Vem pra cá, Luz. O Lúcio tava me contando o seguinte, pessoal. Estamos andando aqui para se aproximar, tá? Só vamos se aproximar, correto, Lúcio? Correto. Correto? Correto. Nós só vamos se aproximar aqui, certo? Até porque não tem a permissão de estar filmando. É, depois outra vez. Então é só uma passagem, só uma passada de câmera aqui e a gente vai ver se consegue a autorização. O Lúcio vai ver se consegue a autorização para estar gravando aqui. Aí tem que pegar a chave, né, Lúcio? É, tem que pegar a chave e abrir, né? Porque a chave não tá aí. Então, o que acontece, pessoal? O Lúcio tava me contando aqui que as pessoas que estavam morando. Elas disseram que ali, aquela parte ali que vocês viram dar um zoom ali, certo? Aquela parte ali, ó. Diz que ali era a parte dos cavalos. É. Aonde os cavalos ficavam inquietos ali no local, certo? Vocês imaginam só, certo? E a casa do Lúcio tá logo ali, ó. Não é longe, vou virar aqui pra vocês, ó. Olha lá. Lá tá a Dark Side, a casa do Lúcio. Beleza? Vou virar aqui agora pra vocês, tá? Então esse aqui é o local, certo? Não vou mostrar muito ali, que tem maquinários e tal, não precisa estar mostrando, certo? É só isso aqui, beleza? Sem mais, a gente vai ver se consegue, tá? Autorização. Autorização, né, Lúcio? É, autorização. Então é isso, ó. Né? A gente vai ver se consegue autorização. É, pra gravar nessa casona, né? Pra lá em casa tem autorização. Né? Então é isso, beleza? Agora vamos voltar aqui e lá da frente da casa do Lúcio, eu continuo mais aqui, mais uma filmagem aqui, vou dar uma filmadinha ali dentro da casa dele e depois esperar o período da noite. É isso aí, vamos lá. Bom, é isso aí, pessoal. Deu problema nas suas motos, na sua moto, Lúcio? Eita, aí, mais, vocês veem. Mais de 600 reais. Aí, não é legal, tá vendo, pessoal? Tá? Tá limpando o pé aqui, certo? Cara, que esse coturno aqui, ele... Segurar um pouquinho, que é problema, né? Segurar, posicionar a câmera direito aqui. Eu gosto bastante de for pra passar o tempo, né? A gente mora sozinho, né? Aí, ó. Tá vendo? É. Pessoa bacana. Vamos lá, né, Lúcio? Eu peço licença aqui, não, viu, Lúcio? Pode entrar. Ah, eu entro na frente aqui? Pode entrar. Tá, mais uma vez limpar o pé aqui também, eu peço licença aqui do local. Então, certo? Aqui, ó, o sofá era tudo assim, ó, eu já mudei lá assim pra ver se muda o clima, né? Uhum. Só uma coisa, só de um jeito, né? Deu uma limpada, se mudando pra ver se muda o esquema, né? Sim. Tem um cachorrinho também, se deixa a porta aberta, ele entra. Aí, companheiro, né? Ah, é, companheiro. E aqui, Lúcio, como é que tá as coisas aqui? Então, eu dei uma limpada, uma mudada, pra ver se... Como fez é uma mudança? Agora. Ah, aqui tá quase normal, né? Eu mudei nesse outro quarto aí. Aqui também? É nesse daqui, ó. Então, a temperatura muda aqui, né, Lúcio? Muda. Então, porque aqui a cama era de assim, né? Eu peguei e mudei pra ver se... É aqui o seu quarto que você dorme, né? É o quarto que eu dormo. As turmas falavam que aquele que eu deixava o ventilador esse ligado. Aqui? Mas nessa distância aí de fazer mal? Não. Rapaz. Aí eu peguei e faz uns 3 dias que eu desligo, né? Mas aí mudei a cama também pra ver se muda o... Mas não é, não é negócio de coisa não. E a dor na nuca... Então, outro dia eu tava deitado lá, quando eu acordei eu já tava virado pra cá, ó. Eu penso que é o travesseiro que é muito alto, eu não uso o travesseiro, a dor continua a mesma coisa, a dor na nuca assim, ó. Certo. E outro dia, ontem, eu não consegui dormir. É só sonhar no... Coisa ruim. É, coisa ruim, né? Acordava assim, essas coisas ruins. Bom, é isso aí, pessoal, pra vocês verem, tá? Tô aqui durante o dia, vou esperar anoitecer, ó lá. Tá certo o relógio lá, Lúcio? Tá certo. Olha lá, 15 pra 7 ainda, eu cheguei aqui bem mais cedo, né, Lúcio? Pra tá filmando aqui, tentar pegar algo aqui no local, bater um papo aqui durante o dia. Acho que eu nunca fiz uma filmagem aqui durante o dia com o Lúcio, certo? Olha, a gente tinha uma geladeira aqui, eu digo pro meu. Verdade, tinha uma geladeira ali, né? Sempre mudando. Sim, é bom deixar aberto sim pra circular o vento, sabe? Aqui também eu já limpei tudo. Ah, pra deixar meio. Né? Meio diferente, né? Sim. Talvez da outra vez. Da outra vez estava de um jeito, agora está do outro, é porque eu dei uma limpada, uma mudada. Tá certo, é isso mesmo, Lúcio.
Opa! Passos.